Fala aí, galera, trazer aqui um vídeo. Bem, galera, algumas pessoas assim, alguns amigos meus no WhatsApp, essas coisas, perguntaram como é que faz isso. Disseram que eu tava usando hack, essas coisas. Mas não, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês agora como é que faz isso. Só eu apertar aqui, dividir controle, e eu vou um pouquinho mais pra ali. A gente bota aqui, essa é meio que um bug, eu aprendi com... A gente bota aqui bem em cima e vai girando. Eu aprendi com o Revolution. Você bota e vai girando. Bota e vai girando. Bota e vai girando. Bota e vai girando. Pronto, galera, olha só. Mas o que significa bola inútil? Eu não sei, mas temos que devolver esse pássaro pro dono. Não tem interesse aqui, só uma cidade. Mumbai e Jack. Era de nós que deveria vir o meu tambor. Então acho que a gente podia começar por lá. É hora da expedição. Todos juntos somos. Essa é a nossa turma. Todos juntos vamos repetir. É hora da aventura. Vai e chegou, vamos nós. Todos juntos. Galera, e se vocês gostaram aí do vídeo que eu ensinei vocês a fazer isso, deixa aí o seu gostei e se inscrevam aí no canal. Será que tem como arrastar ele? É impossível. Muito massa, não é? Esse vai não é o meu nome. Ai. Onde você mora? Não, minha fogueira saiu do lugar. Aqui, ó. Ele só tá repetindo palavras que ele deve ter ouvido antes. É por isso que eu tô gravando tudo que ele fala. Talvez isso ajude. Vamos fazer de novo aqui isso aqui, acho. Ei, toca isso de Bem, galera, não vai sair vídeo essa hora todo dia. Foi só um vídeo de emergência, como amigo disse, posta aí, então eu vou postar. o pão sem manteiga. Papai que detém com lanchinho, que delícia. É aqui, o mercado de Mumbai. Atenção, prepara pra mensagem. Ah! Fala aí, galera, trazendo aqui de novo, que deu uma pausa aqui. Conta isso aqui. Pista da comida, a gente vai seguir a pista de Bollywood. E é assim, galera, como eu ensinei pra vocês. Se vocês não aprenderam, é só você repetir aí o vídeo. E curtam aí se vocês gostaram, aprenderam. E fiquem bem.